Olá, comunidade Sebrae, meu nome é Rodrigo Ferreira e hoje vou estar abordando sobre o tema fintech. O que são as fintechs? Então, o termo ele vem de fin, finanças e tech, tecnologia. Então, essas empresas são startups ou empresas do ramo tecnológico que vieram trazer diferenciais competitivos. Então, o custo dessas empresas para o cliente final ele acaba sendo menor, por eles terem uma estrutura e mais enxuta e menos burocracia. Então, essas fintechs elas estão inseridas em vários setores, desde setores de empréstimos, financiamentos, investimentos, seguradoras, e entre outros. E o modelo de negócio dessas empresas ele acaba sendo bem atual. Então, você consegue, por 24 horas, 7 dias por semana, entrar em contato sem precisar demandar ali no seu horário comercial para enfrentar fila ou algo do gênero. Então, se vocês quiserem saber um pouco mais, vocês podem conferir o artigo na íntegra.